Seguinte, eu sou o Edu Coffee, eu tô aqui pra começar mais um vídeo. Gente, tô aqui na rua hoje, vim comprar algumas coisinhas no mercado, não vou no Walmart. O Walmart não tem absolutamente nada, então tô aqui no Super Target. Provavelmente vai ter mais coisa que eu preciso. O Paulinho já relou no carrinho aqui, ó. A moça acabou de limpar, eu vi ela passando paninho. Por incrível que pareça, hoje eu não vim aqui comprar coisa como chocolate, chips ou coisas mais pesadas. A gente é que hoje comprar salada, coisinhas mais light. Vai ser difícil encontrar, mas eu vou procurar. Vai pegar? Limão. Boa, nem tinha pensado nisso. Faz tanto tempo que eu não como salada que eu nem lembrava como que preparava. Vamos fazer assim, ó. Vamos fazer esse potinho assim, ó, que já vem já o suco. E aí não precisa partir o limão, dá menos trabalho. Uns três. Vamos. Me responde uma coisa, se eu fritar esse negócio aqui vai ficar bom? Não, ficou horrível. Preciso de um petisco, sabe? Salame. Vou levar pra provar, mas sei lá, hein. Gente, as coisas lá em casa estão começando a acabar. E pra mim, principalmente, eu decidi que nessa quarentena eu não vou ficar comendo qualquer besteira que eu ver na minha frente. E eu vou controlar um pouco. Então por isso eu decidi, desde ontem, começar já uma dieta pra dar uma secada já, tá ligado? E vamos ver até quanto tempo a gente aguenta. O máximo que eu já consegui fazer de dieta, assim, inteiro, foi um mês. Eu dei uma secada. Quem acompanha eu desde antes sabe quanto que eu mudei. Se você for no vídeo antigo, lá quando eu cheguei nos Estados Unidos, você vai ver a diferença como eu tô hoje em dia. Muito, muito diferente. Eu vejo assim, eu assusto. Não tem papel. Que papel? Higiênico. Não é higiênico, a gente precisa, aquele de prato. Ah, sim. O pessoal criou uma neurose com papel higiênico mesmo, gente. Não tem mais papel higiênico em lugar nenhum. O papel higiênico tá que nem álcool em gel. Eu não sei o que estão fazendo com papel higiênico, né? Mas tudo bem. Olha que estranho, gente. Eu tava contando aqui agora e mais ou menos uns 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 corredores aqui desse mercado são somente de brinquedo de criança. É aquele mercado pra você não vir com seu filho de jeito nenhum. Porque senão você vai sair daqui pobre. Não, na verdade tem mais três corredores. Meu Deus. Skate é isso aí. Aí, ó, criança à vista. Viu o skatinho aqui, já quer levar, ó. Eu esqueci de um bagulho, só tem uma roda, Edu. Aí, ó, caro também, né? Caro, né? Eu tô tentando entender o que ele faz de tão especial que custa $300. Será que ele voa? Esse skate aqui, Edu, vem com tipo uma garrafa e aí vem só a plataforma só. E você tem que ficar equilibrando ali em cima. Mas aí você vai voar? Não, só fica aí nisso aqui só. $300? 300 quanto? Lá no Brasil, filho, a gente bota um pedaço de ferro, bota uma madeira em cima e fica equilibrando e acabou. Ah, é pra treinar isso aí? Exatamente, pra ter equilíbrio. Ah, treina na rua, né? Muito mais barato. Cheguei aqui em casa agora com uma notícia que minhas coisas da Amazon tinha chegado. Tipo, é uma coisa assim que eu não posso falar muito alto porque as pessoas podem estar ouvindo aqui dentro dessa casa e talvez descobrirem o que eu vou fazer. Chegaram exatamente 3 caixas. Se eu levar sorte, eu vou abrir a primeira e já vou encontrar o que eu tô procurando. Senão eu vou ter que abrir as outras. Eu acho que eu levei sorte. Isso daqui, gente, é uma Nerf. Ela não é muito pesada. Isso é porque não tem nenhum tipo de motor ou bateria dentro dela. Ela é pra algo muito mais especial. Como eu já falei pra vocês, eu tô comprando algumas coisinhas pra levar pro Brasil. Algumas coisas que, às vezes, ou é muito caro no Brasil, ou às vezes não tem. Uma dessas coisas são Nerf. Nerf no Brasil é muito cara. E aquela Nerf de bolinha, sabe, amarela, que a gente sempre usou aqui em casa. Então, aquela Nerf é absurdamente cara e só tem pra vender em São Paulo. Então, eu tô comprando algumas pra levar daqui, porque aqui custa $50. E no Brasil custa mil e lá vai bolinha. E bota bolinha nisso. Eu não sei se vocês já adivinharam, mas essa daqui é uma Nerf de água. Você tá ligado? A gente tá de quarentena, ninguém tá podendo sair de casa, todo mundo tá no quarto, quietinho, no friozinho, ou às vezes no quentinho, fazendo alguma coisa que gosta, provavelmente jogando, ou falando com a namorada, ou falando com a mãe, mas tá dentro de casa, preso, né? Não pode sair pra fora. Na verdade, tem uns meninos ali fora, ali, estão fazendo alguma coisa. A parada é simples. Hoje é meu dia de irritar eles com a Nerf de água. Diariamente, algumas coisinhas aqui em casa irritam. Ou eu, ou Portuga, ou Aruan, ou qualquer outra pessoa que mora aqui com a gente. Tipo, às vezes você compra comida, alguém vai lá e come, isso te irrita. Ou às vezes alguém mexe no ar-condicionado, e aí você fica com frio ou com calor, isso te irrita. Então, mais que justo, a gente pode irritar os nossos amigos também, porque eles irritam a gente de uma forma indireta, mas irritam a gente. É isso que a gente vai fazer aqui hoje. Água gelada. Tá bem difícil de colocar água aqui nela, porque tá torta. Vou ter que ir lá na pia da cozinha. Gente, eu odeio fazer maldade, odeio trollar meus amigos, mas também gosto, então esse é o problema. Fica assim, né? Eu não gosto e gosto ao mesmo tempo. É meio quente essa água, mas tudo bem. Falar é o quê? Parece que você tem a Nerf aqui e você faz assim, ó. Na verdade eu não sei. Vai pra frente. Nossa! Temos uma pessoa no quarto. Essa pessoa vai ser a primeira, porque lá atrás, lá no gramado, tá o Portuga e o Aruan. Os dois podem correr, então acho que vai ser mais difícil pegar eles. Mas o Tiff é um dos caras de quarentena. Então a gente vai lá agora. Primeiramente nele. estou aqui posicionado com a minha GoPro e o Paulinho ele já viu a potência do negócio. O bagulho é forte, hein, filho? Imagina uma dessas nas costas. Eu vou subir lá em cima. Vamos. E aí, Paulinho, você tá com medo também? Não. Tem gente. Aru, o que você quer com o Tiff? O que você quer com o Tiff? O avião Portuga caiu na água. E por que você tá chamando o Tiff? Tem tempo pra perder. Gente, vamos. Calma. O que tá acontecendo? O avião do Portuga tá bem na... Mão na cabeça. Mão na cabeça. Mão na cabeça. Só tem um problema nesse negócio. Você pode colocar a água que você quiser em mim. Só que seu quarto é aqui. Eu vou deitar na cama agora. Se você fizer isso, eu vou molhar o seu PC. Pede perdão a joelhos esperando seu mestre. Perdão. Ajoelhos. Não, não precisa ajoelhar. Ajoelhos. Olha, a porta ali do meu PC tá aberta. Vai queimar. Porra. Se queimar, eu vou ter que pegar o teu. Não vai? Vou. Eu acho que molhou um pouquinho. Molhou um pouquinho mesmo. Eles querem sua ajuda, Tiff. Não assusta. Acho que ele não vai gostar. Vem logo. Não dá. Tem que dar. Aonde que é? Lá fora, vamos, vem. Relaxa, eu lavar a cara que essa cor tá dormindo. Dá a cara, A cara. Um na cara só. Mano, é melhor do que eu imaginava. Pelo que parece, eles estão chamando pra entrar no lago. Então, provavelmente vai se molhar já, então eu só fiz o trabalho. Aqui agora. Deixa eu lavar a Portuga. Tá mesmo? Tá, porque eu consegui fazer o avião voltar e ele deixou o avião cair dentro do lago. Você tá bravo aí, Portuga? O avião saiu do lago. Sério? Nossa, gente. Não tem como acelerar pra ele voltar, não? Então, mano, ele tava lá no meio, ele veio andando sozinho. Ele tá vindo, ó. Ah, espera ele lá pro outro lado. Percebeu que todo mundo tá molhado, né? Cadê o Chris Brown? Tá caçando Pokémon. Sério? Tá. Aonde? Condomínio, não sei aonde. Corda! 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 Corda, tá muito bravo. O Aruan tá bravo, é verdade? Agora ele tá. Acho que isso esfriou a cabeça dele. Esfriou a cabeça? Ou quer mais? Gostou? Depois eu ia entrar na água mesmo, então tá suave. Eu preciso achar o Chris Brown. Alguém consegue saber onde que ele vai? Ah, ele não deve ter ido muito longe, ele deve estar indo aqui no condomínio. Aqui. Pode ser que ele tenha ido muito longe, senão não é matar ele depois. Que medo é esse? Que, Portuga? Sério? Eu adoro quando o Portuga fica bravo, porque daí fica mais legal. A outra sentou aqui já, ó. Na costa. Já aceitaram, já desistiram. Olha aqui. Olha aqui. Verdade, sentou. Olha aqui pra mim. Não, olha pra mim. Olha, tá com medo do quê? Olha. Falta ele. Vou pegar um pouquinho de água. Paulinho, vamos achar o Chris ali pra você levar uma vaga também? Eu prometo que eu não acerto mais você. Fica quieto, fica quieto, fica quieto. Vamos. Normalmente o Chris Brown caça Pokémon aqui dentro do condomínio ou ali no condomínio do lado. Ele não tá saindo do condomínio, não. Não? Não. Como assim? Os caras alugaram. Botaram as borragas de casa. É alugado aquilo ali. Sim, eu sei. Eu quero amanhã. Deixa eu ouvir. Caramba, a quarentena dá uma prova dos caras ali. Que louco. Gostei. Ele ainda tá fazendo churrasco. Eu quero um churrasco assim. Vou procurar, Paulinho, um churrasco assim. Mas agora vamos procurar o Chris Brown. Chris Brown está prestes a tomar um jatão. Tem 3 Pokéstop aqui. Tem um aqui, tem outro ali na frente, que é exatamente aqui nesse parquinho, mas não tem ninguém aqui. E aí tem o último Pokéstop lá na frente. Tá aqui? Onde que ele tá? Quer que eu ligue pra ele? Liga. Vamos ver onde que ele tá. Nossa, vai longe o negócio, hein? Já saquei do negócio, ó. Se você apertar rápido, ó, é um jatão, só que meio que ele despedaça a água. Agora, se você tacar devagar, é um jatão assim que tipo... Parecendo guspe. Parecendo guspe, ó. Ó. É horrível. Vamos andando. Então, você tá onde, mano? Eu tô no condomínio aqui do lado. Você tá em qual ginásio? Na rua que teve acidente. Tá. Valeu então, tô indo aí. Bora! Estamos chegando, é o momento. Daí. Que isso, Paulinho? Você já conhece, já tá mais aqui, né? Não, conheço você. Não. O que tá fazendo, Paulinho? O Paulinho... Não! Desgraçado! Desgraçado! A câmera! Não, agora você vai explicar que eu vou sair com ele. Da mãe! Sujou a câmera, precisa de ajuda! Help! Help! A câmera! É sério! Tá com gotinha na câmera. Limpa pra mim. Eu não tô vendo nada. Desgraçado. Vamos pegar ele que ele é o próximo. 2000 anos depois. Posso saber porque o senhor está na rua? Oi? Mão na cabeça. Mão na cabeça. Por que o senhor saiu pra fora? A gente não tá de quarentena? Ainda não. Na real já tá assim. Tem que ter gente na rua. A gente só veio pra isso mesmo. Gente na rua normal? Não, é com você mesmo. Ah, se tivesse deixado a moto ligada. E ainda bem que... Cala a boca, Paulinho! Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca! Tô indo embora, é só isso que eu queria. Eu duvido se você vai acertar em alguém na rua. Tá maluco? Não na veinha não, tem que ser alguém jovem. E sair correndo. Vou ficar longe do Paulinho aqui, porque o Paulinho tá, ó, dominante. Cansei. Será que o Tiff voltou pro quarto? Deixa eu ver. Cadê o Tiff? Não sei, mas eu vou tacar a bola. O Tiff voltou pro quarto? Você correu pra cá. Posso saber porque você voltou pro seu quarto? Sai da quarentena. Que tá atrás do sofá? Tá chegando que eu não tenho mira? Você não vai ficar no seu quarto hoje. Hoje você não vai ficar. Não vai ficar. Olha a janela, olha a janela, olha lá. Proteção! Esse corte tá precisando de uma lavagem. Eu acho que vou começar pelo celular que está aqui. Acabei de tirar agora. Tem 15 esse boné. Pronto, tirei do quarto, gente. Era só isso que eu precisava mesmo. Quem disse que eu tô ficando louco? Quem tá ficando louco, hein? Quem disse que tá ficando louco? Trava a garagem. O que você tá fazendo, Portuga? Você tá abrindo pra ele? Você tá louco? Você vai ficar aí fora hoje, o dia todo. Fecha a garagem, Paulinho. Eu descobri um jeito da água bem gostosinha. Não é pra voltar pro quarto, senão eu vou molhar. Fica aqui. Fica aqui. Ah, tá preso, né? Sai. Eu sou seus olhos agora, Tiff. Eu sou seus olhos agora. Você está preso aqui. Hoje, está 24 horas fora do quarto. Só. Pelo menos tá lá limpinho. Você não tomou banho faz 3 dias? Exatamente. O que você tá com medo? Não sei, só as mãos. Mas relaxa, só a aguinha. Ele já entendeu que não vai ficar no quarto. Acho que não. Acho que não, porque agora eu não vou falar na água. Eu já tô muito molhado. A gente já tá tudo molhado, filho. Vai, Edu! Vai, Edu! Pode entrar! Cagou a casa toda. Ainda bem que não fui eu. Só queria falar um negócio, rapidinho. Os vizinhos estão tendo mais diversão que a gente. Mentira. Quer ver o churrasco dos panos que eu vi ali? Vamos lá então, hoje. Não pode. Por quê? Mas os vizinhos podem. Olha o churrasco dos panos. Ô, louco! Exatamente, eles estão com tubo água nervoso. Cadê o nosso? Mas não tem espaço pra colocar aqui, senão não colocava. A gente tem que ligar pra perguntar, pra saber. A pessoa não colocar invertido pro lago? Que doido! Aí eu não ia pular, porque eu tenho medo de morrer. Quando tivesse acabado de escorregar assim, filho, o jacaré tá com a boca aberta assim, de pra dentro, assim. Doido. Cheira o pano do seu lado. cheirosinho. Uhum. Tomou banho? E você tá comendo fora do quarto? Isso é um progresso? Pena que você tá comendo no horário errado. Por quê? Eu comprei pizza. Essa aqui é só a entrada. Ah, ela vai voltar, Paulo. Que ela? Eu sei, você fica sempre no celular, esperando pelo momento que ela vai falar. Tô vendo notícia. Te quero de volta. Tô vendo notícia. Vem passar um friozinho comigo debaixo do cobertor. É, não sei de onde você tá tirando isso. São coisas difíceis de se admitir, né? Mas a verdade precisa ser dita. Não sempre, mas quase sempre. Incrível. Incrível saber que isso emagrece. Isso emagrece. Isso emagrece. E o abacaxi não. A maçã não. Isso daí acho que emagrece não, hein? É, porque é só frango, queijo e bacon. É uma bosta, né? Eu prefiro ficar na frutinha pra engordar, então. Eu fui fazer compra com o Paulinho no mercado e ele perguntava pra mim assim, ó, vamos comprar uma maçã, uma banana. Aí eu falei, não, não dá, engorda. Aí ele, o quê? Exatamente, porque maçã, banana tem açúcar, engorda. Então, eu não posso comer. Agora, frango eu posso, queijo eu posso, bacon eu posso, tudo que tem gordura eu posso. Porque não tem carbo. E aí acaba não engordando. Dietas. Eu sei que tem a sua, eu sei que tem a minha, eu sei que tem várias. A minha é essa, só aceite. Gostoso. Caraca, me chamou de uma hora boa, hein, cara? Gostei! Lavar as mãos, né? Importante. Eu pergunto como que eu como pizza? Aí você pergunta, é assim que eu como a pizza, ó. Só o recheio, porque a massa fica ali, ó. A massa engorda. Recheio não. É uma bosta, eu sei. O que vem sem recheio, sem pizza, sem nada? Porque eu comi o recheio, né, desse? Eu tô de dieta, esqueceu? Ah, faz todo sentido, Edu. Você pega a pizza e não só come o recheio da pizza e não come ela? É óbvio que eu posso comer. E a pizza? Eu não posso. E aí? Aí, tem aqui, ó. Se quiser um recheio aí, ó. Por que você não compra só uma calabresa, então, e a gente faz? Você não... Eu duvido que você faz com o mesmo gosto disso. Pede pros caras, eles fazem com carinho. Fala que você trabalha e que você paga eles. Os caras da pizza. Eles não vão fazer, não. Ah, segue do dentro que você ganha. Quero ver eles falar que não vai fazer. Chega pra eles e fala que você paga $1000, você vai... Ah, eu vou comprar $1000 numa pizza. Olha as ideias, né? Ah, que pizza, prefiro comer assim, ó. Edu, mas você paga que eles fazem mesmo. No McDonald's você come só o hambúrguer e o queijo e acabou? Não, mas porque lá tem um lettuce wrap, que eles colocam o alface em volta do hambúrguer. Deve pra colocar alface embaixo do... Não vai fazer. Por que você comprou? Aruan, por que você comprou cachaça? Não é cachaça aí. É o quê? É água. Água de vidro? De vidro, essa é importada. Essa tá na cara. Ah, esse aqui é o lanchinho aí das crianças. Papai foi lá comprar, tá bom? Ah, obrigado. O papai já comprou antes. Hã? Eles já comeram. Ah, então não tem problema, eles já pagaram mesmo, então aí fica pra mim. Eu acho que eu não transferi ainda. Sorte que tá pendente. Ah não, já pingou. Já pingou que eu vi. Bom, o papai vai subir agora, tá bom? Pode tirar o lanche aí. Ué? Eu vou tirar da tarde. Ah, na madrugada. Ah, quarentena, sendo quarentena. Eu não sei até quando que a gente vai ficar assim, mas eu quero que acabe. Quarentena aí fazendo todo mundo pirar o cabeção daquele jeito. Eu já estou pirado, você já está pirado, o mundo todo está pirado. Eu quero sair de casa e fazer coisas úteis. Eu queria estar arrumando minhas coisas pra ir embora pro Brasil, não sei, sabe? Tipo, queria estar viajando, queria agora estar na neve, velho. Eu queria, sabe, estar no frio. Um frio desgraçado, um frio que eu nem aguentasse sobreviver, mas... Eu queria estar no frio. A real é, eu queria estar em qualquer lugar menos preso dentro de casa. Ei, beba água, tá? Lembrando só para ser pra lembrar mesmo. Galera, estou indo dormir, né? Tá na hora já, amanhã tem escolinha, você está ligado, escola online. Estamos na reta final, estamos quase em abril. Tá quase chegando a hora, vamos ver se acaba logo essa epidemia louca do caramba. Tomara que eles encontrem uma vacina logo, vacina todo mundo que é safe. Tomara que vai embora, sabe? Tipo, que Jesus fale assim, esse vírus não será mais problema. Pode todo mundo voltar às suas vidas normais. Tomara! Mas é a vida, né, gente? Temos que saber lidar com essa situação e entender que realmente é uma coisa que tá fora do nosso controle, tá longe do nosso controle, tá longe da gente resolver sozinhos. Tem que esperar o governo, tem que esperar a cientista, tem que esperar tudo. E é nessas horas assim que a gente vê como é importante a arte, como é importante a arte de criar. Às vezes um filme, às vezes uma música, às vezes um vídeo, às vezes, sei lá, um livro. Então, gente, pensa, quanto que a gente tá utilizando desse tipo de arte hoje em dia, o quanto que a gente tá usufruindo, só porque tá nessa situação. A gente não fazia ideia de quanto que a gente usava de filme, música, entretenimento, internet, celular, todas essas coisas, tá ligado? A gente não faz ideia de como que a gente é dependente de artistas na nossa vida. Tanto seja filme, série, ou vídeo, ou música, ou livro, ou qualquer outra coisa que outra pessoa criou. A gente, às vezes, é um pouco dependente disso. Então, vendo essas coisas assim, eu tenho muito orgulho de ser youtuber e tudo mais, e principalmente tenho muito orgulho de todo mundo aí do nosso país, de coisas que a gente consegue fazer sem precisar de outras pessoas. Coisa de artista, tá ligado? Coisa artística mesmo. Muito top. E eu falo pra você, né? Aproveita esse tempo que você tá tendo livre aí. Tenta criar alguma coisa, tenta fazer alguma coisa pra você, sabe? Tenta ser um artista também, tenta virar um artista, sabe? Mas é isso, agora eu tô indo embora porque eu tenho que dormir. Amanhã tem escolinha, você tá ligado? E é isso. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui!